E aí, amiguinho? Esse é o mesmo tipo de esfera e encaixe de Zefo. O que as... Mais? Valeu, BD1. Tudo bem, BD. Isso com certeza vai ajudar. Tem um Stormtrooper aqui também. Eles devem ter ido vasculhar a tumba. Bom pra nós, mas as cavernas estarão cheias deles. Farei o possível para monitorar o movimento deles. Tem alguma coisa muito errada nisso. O Império não costuma ceder. Sim, eu também percebi. Tomem cuidado, tá bom? Você também. Pronto para outro estimulante? E lá vamos nós.
Nunca achei que ia ficar tão feliz de ver uma caixa. Coube. Valeu, BD. Já falei pra você como isso é legal, porque você é demais. É a minha salvação, sabia disso? Tá demais, amigão. Com isso, você e eu vamos ser invencíveis. Pronto. Thank you.
você não é páreo pra gente. Estimulante. Prontinho. Uau! Preenchemos a cota de estimulantes. Que ótimo. Agora me sinto invencível.